nos instruiu pela incansável pregação de São Paulo. Vos ensino com o seu exemplo a ganhar para Cristo os vossos irmãos. Para que as chaves de Pedro e a palavra de Paulo e a intercessão destes dois santos apóstolos nos conduzam àquela pátria bem-aventurada à qual eles mereceram felizmente chegar, um pela cruz, outro pela espada. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma santa noite para todos. Bem, um bom convívio, nada de exageros que sejam prejudiciais, e vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Podem bater palmas, podem, podem.